A derrota no Morumbi foi um balde de água fria. O Atlético, que poderia voltar a colar na ponta do Brasileirão, voltou de São Paulo vendo o líder ainda mais distante. Jorge Sampaoli evita falar em objetivo final e foca na evolução a cada jogo. A melhora, segundo ele, tem a ver com a maior eficiência nas duas áreas, a de defesa e a de ataque. O aspecto emocional do Galo também foi abordado pelo treinador, que voltou a mencionar time jovem e admitiu a queda psicológica no Morumbi refletiu numa queda técnica. É isso aí, galera. Fique ligado aí no nosso canal, dê o like no vídeo, se inscreva no canal e se prepare. A qualquer momento voltamos com mais informações para vocês. Um abraço e até lá!